Deixa o like aí pra mim, e se inscreve no canal, que isso ajuda na divulgação. E você também pode clicar em um vídeo que tá aí na tela. Deixa o like aí pra mim, e se inscreve no canal, que isso ajuda na divulgação. E você também pode clicar...